A gente não achou nenhuma música de férias, mas o que importa é que estamos de férias. Ou pelo menos aqui a gente está, né, fingindo que a gente está de férias para a gente falar como são os signos nas férias. É o deboche do verão. Ai. Se você não assistiu o vídeo da semana passada, assista, porque nós falamos que estamos aqui nessa praia maravilhosa para poder gravar o deboche do verão. Todos os vídeos de janeiro serão gravados aqui no melhor lugar do mundo, que é a praia. E como a gente sabe que férias é um rolê que todo mundo gosta, mas alguns menos, né, eu acho, mas que todo mundo gosta mais ou menos, então a gente vai falar os signos nas férias. Vamos lembrar que todo deboche do verão tem o apoio do Astrolink, que é esse site maravilhoso onde você pode entrar, fazer o seu mapa astral, você pode fazer o mapa astral do seu crush, você pode bater os mapas, você pode inclusive ver quais são as previsões de 2020 para você, para o seu signo e para o seu amor. E o link tá onde, Rafael? Aqui na descrição. Blim, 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 blim. Então vai lá e conheça o Astrolink. Você não vai se arrepender. E antes de começar esse vídeo, vamos lembrar de se inscrever nesse canal? Pelo amor de Deus, né? A gente veio até aqui na praia, entendeu? A gente tá fazendo todo esse rolê aqui que só a MTV fez em 1990. E você acha que a gente não merece o seu like? A gente não merece a sua inscrição? A sua presença aqui? Tá todo mundo de férias, todo mundo de boa. É o melhor momento do mundo pra você assistir uns videozinhos e dar risada. Deita na rede assim, ó. Pega uma aguinha de coco, liga o celular e coloca deboche astral. Você não vai se arrepender. Mas apesar da gente estar trabalhando aqui, vamos falar das férias então, Rafael? Vamos. Vamos falar das férias. A gente começa falando de Áries e a gente sabe que o ariano de férias vai criar uma programação imensa, com tanta coisa que ele vai querer fazer nas férias dele, aproveitar o dia, aproveitar o tempo, aproveitar que o sol fica muito mais tempo aqui, que quando acabar as férias ele vai estar mais cansado do que quando ele foi. Já viu algum ariano parado? Não dá, não funciona, a água parada dá dengue. Tem gente que vai gostar de deitar na areia nas férias e ficar assim, ó, morrendo, parecendo Tutankhamon, deitado, só me acorde quando setembro chegar. Esse não é o ariano. O ariano vai começar as férias fazendo uma programação das viagens que ele vai fazer, das montanhas que ele vai escalar. Sabe igual criança, que tem tanta energia que você tem que botar na natação, no balé, tem que botar pra fazer um monte de coisa, porque senão a criança fica enchendo o seu saco? É o ariano. Pra ele não te encher o saco nas férias com aquela cara que ele fica de quem tá entediado e que tá odiando e que tá irritado, pra ele não fazer isso, entra na programação dele. Porque de férias ninguém vai querer ficar irritado, entendeu? Nem o ariano. Ele não tá buscando ficar irritado, mas ele vai estar ansioso pra fazer alguma coisa. Então ajuda, né? Já o taurino tem uma capacidade de se manter imóvel, que é uma coisa assim, invejável. Se ele pudesse, ele ficava durante as férias, deitado assim, ó, o tempo inteiro, pensando em como a vida pode ser maravilhosa quando você só tem a preocupação de respirar, dormir e cagar. E comer, que comer é ótimo. Sabe um animal que ele adora? O urso. Que o urso hiberna por anos. Taurino nas férias quer descanso. Ele quer praia, ele quer sentar, ele quer tomar uma aguinha de coco, pedir um amendoim, pedir mais uma coisinha, um queijo quente. Se ele não puder viajar, ele vai querer curtir as férias em casa, sentado assistindo Netflix. Vai ter uma capacidade imensa de passar o dia inteiro na cama. Ele só trabalha durante o ano porque sabe que pelo menos durante um mês ele vai poder parar e não fazer nada. Então também não tire isso dele. Se o taurino estiver com você nas férias e quiser relaxar, deixa essa bicha relaxar. Mas eu adoro essas férias taurinas. Eu é as férias que eu gosto. Férias assim que você deita e pensa, ai, ai. Agora, já as férias geminianas vão ser agitadas. Se não for agitadas na vida real, pelo menos no Instagram, vai estar agitadíssimo. Porque vai fazer muitos stories, vai viajar pra muitos lugares, conhecer muita gente. Vai desde o luau até a balada de tecnobrega, ele vai estar em todos os lugares. Ele vai querer viajar, vai querer conhecer gente, vai querer brincar, vai querer fazer festa, vai querer se divertir. E você vai acompanhar todos os stories. Vai ser igual a Anitta, assim, ó. Quase como se ele estivesse num programa. Vem cá, acompanha comigo, olha só o que eu tô fazendo, que legal. Vai ser assim, férias de 30 dias, mas ele não vai passar 30 dias na praia. Ele vai passar uma parte na praia, uma parte na cidade, uma parte em outro país, uma parte no campo, uma parte no rio. Ele é o que devia viajar com o ariano. Porque o ariano vai amar saber que você tem 1 milhão de programação pra fazer e ele vai ser uma das poucas pessoas do zodíaco que vai ter energia pra conseguir acompanhar você, que é geminiano e vai querer aproveitar as férias até o fim. Eu não julgo não, eu gosto. É, gostei também, aproveita tudo. Será? Será? Não creio. Isso é o... Será não, que... Vamos. Isso é a gente... Geminianos aproveitam as férias como devem ser aproveitadas. Obrigado. Só faz menos stories, né? Não, faz quanto quiser. Eu só não vou assistir. O canceriano de férias, a primeira coisa que ele vai pensar não é se ele vai viajar ou não.
canceriano aproveita as férias para aproveitar a casa dele. Porque é uma oportunidade que ele tá tendo de ficar em casa, aproveitando a luz do dia, que às vezes ele não pode aproveitar porque ele tá no trabalho, aproveitando os gatinhos que ele tem, aproveitando o cachorro. Vai cuidar das plantas, vai poder ficar em casa gostosinho, cuidando da casa. Ai, se eu pintasse essa parede aqui, como será que ela vai ficar? Meu lar, doce lar. Ai, ai, ai. Ou então vai viajar com a mãe, com a família, com os amigos. Porque mesmo se ele estiver viajando, ele tem que estar viajando pelo menos com o namorado. Ele tem que ter a sensação de que a viagem está sendo em família. Se ele puder levar os cachorros também, vai levar tudo. Vai adorar visitar a avó no interior, nas férias, entendeu? Coisa que só canceriano faz, só canceriano vai fazer. E diferente de muitas pessoas, tipo taurinos, cancerianos não vão achar ruim voltar para casa, não. Aí vai chegando no final da viagem, ele já vai pensando, ai, como é que será que tá lá a minha casa? Será que entrou mofo? Voltar para ele é o mesmo prazer de ir viajar. O leonino também vai querer aproveitar muito as férias. Aproveitar de verdade, aproveitar também fazendo stories. Leonino vai viajar e vai levar aquele namorado que é sempre o fotógrafo. Porque assim, você vai entrar no feed do leonino, as férias estão maravilhosas. Em Búzios, em lugares lindos, Trancoso, Fernando de Noronha. Se for rico, né? Se não for rico, pode ser na laje de casa, não tem problema. Mas vai estar lá com fotos incríveis. Quem tirou a foto, se não é o coitado do namorado dele? Se você namora um leonino, você sabe que além de namorado, você tem que ser fotógrafo. Então, o leonino também vai postar muita foto das férias dele, mostrando pra você que ele tá, assim, aproveitando horrores esse momento. E ele vai preferir lugares glamourosos. Lugares que um monte de gente sonha em ir. A realização do leonino é estar em Fernando de Noronha. Todo mundo sempre quis ir pra Fernando de Noronha, tirar aquelas fotos, fazendo yoga, igual a Isis Valverde, com a perna aqui, assim, ó. É o que ele vai querer fazer. Você que é leonino tá querendo fazer isso, entendeu? Mas se você não conseguir ir pra Fernando de Noronha, você vai pra Praia Grande, mas vai fazer isso na Praia Grande. O namorado vai pegar um ângulo bom e você vai estar lá assim, lindo, reluzente, assim, ó, de férias. Agora, as férias do virginiano, elas estão programadas desde as férias do ano anterior. Dia a dia. Ele não sai de casa, ele não vai viajar se ele não sabe pra onde ele vai, com quem ele vai, onde ele vai ficar nesse tempo, quem estará com ele, qual é a limpeza desse lugar. Ele sai de casa já com a programação do que ele vai fazer nas férias todas, vai voltar pra casa com a sensação de satisfação. Ah, então ele deve estar curtindo as férias, não? Não, não tá curtindo não, porque a partir do momento que ele chega no lugar que ele foi lá pra curtir as férias, ele vai ficar pensando, ai, acho que eu devia ter pegado aquele outro hotel lá, porque olha só isso aqui, tá meio sujo isso aqui, hein? Se uma coisinha apenas fugir do controle dele, já era. Já era. Aí vem aquele lado que a gente quase não fala aqui, porque a gente só puxa o saco de virginianos, que é aquele lado do virginiano chato. Ele vai ficar só olhando e pensando, isso aqui não está perfeito, não está. Isso aqui não tá bom. E ele já vai anotando tudo que poderia ser melhor, porque daí nas próximas férias, ele já sabe o que fazer de melhor pra ter as férias o quê? Perfeito. Então, você que é virginiana, amor? Tá de férias? Férias são feitas pra quê? Pra aproveitar. Tá de férias? Tá no inferno? Abraço capeta, amor. Virginiana ouvir isso, deve estar aqui arrepiado pensando, cruz, credo, o Vitor tá diferente. Vitor mudou, não era assim em 2019, não. Aí chegamos em Libra, que é de férias com o ex, né? O que, que é mais que ele quer se é estar de férias com um monte de contatinho, um monte de coisa? Libriano não vai viajar de férias sozinho, jamais. Ele vai viajar ou com crush, né? Ou com namoradinho, né? Vai adorar viajar, pegar o namorado, vamos pra Campos do Jordão, vamos pro lugar gostoso, vamos pro lugar bonitinho, num lugar romântico, que tenha luzinhas de vela, sabe? Tudo isso que libriano, nossa, fica molhado. Mas assim, ele vai pra lugares que escolheram por ele. Ele vai estar sempre em lugares que foi o namorado que escolheu. Ou se ele for um libriano solteiro, ele vai fazer alguma viagem que ele possa pegar alguém, né? Ele não vai passar as férias inteiras na casa da avó, não, amor. O que, que eu vou fazer? Não posso nem ligar o Grindr, nem ligar o Tinder na casa da avó? Ele vai gostar de Porto Seguro. Ele vai gostar de Florianópolis, se for bichinha. Ele vai gostar de Rio de Janeiro. E lugar que tem gente, lugar que eu posso conhecer gente, sensualizar, sabe? Jogar minha rede pra ver quem é que cai na minha lábia. Férias boas, bem aproveitadas pro libriano. Ele voltar pro trabalho, olhar pro celular e ver que ele tem um monte de contatinho novo que ele pegou nas férias. Pra não fazer nada. Ele pegou o contato de 10 pessoas nas férias, mas vai beijar mesmo na boca de 2. O resto é só banho-maria que bem conhecemos. Entra ano, sai ano. O libriano não muda isso aí. Agora, pra falar de escorpiano, eu gosto sempre de lembrar que tem dois tipos de escorpianos. Tem aquele escorpiano que é a Paola Bracho, que é aquele escorpiano que, né,
sempre assim, né? Você nunca sabe exatamente quem é que tá e o que, que ele tá fazendo, o que, que ele quer. E tem aquele escorpiano que gosta de aproveitar tudo 100%, que é quase sagitariano de tão louco. Se você for esse escorpiano que, nossa, meu Deus, intenso, é o danado, é tudo mais, as férias vão ser super bem aproveitadas. Você vai gostar de ir pra praia pra torrar esse cu na areia. Você vai gostar de passear, de ir pra Disney, de viajar, de postar muita foto. Está aproveitando tudo, é 100% intenso. Agora, se você for mais desse escorpiano discreto, primeiro que as pessoas não vão nem saber onde é que você tá. Sabe aquela pessoa que posta foto, mas não marca a localização? Aí você não tem ideia de onde é que a pessoa tá. E além disso, o escorpiano não vai gostar de estar no lugar que todo mundo tá. Não porque ele quer ser diferentão, igual aquariano, mas porque você acha que ele vai querer ir para uma praia que tá lotadíssima? Que qualquer coisinha que ele fizer, qualquer tochada no rego que dê o biquíni, vai estar todo mundo assistindo. Ele vai gostar de umas viagens que sejam um pouco diferentes, sabe? Que tem um mistério. Aí vai conhecer as catacumbas de Paris. Aquela ilha isolada. Escorpião não vai vir aqui pra Praia Grande. Não é esse o lugar que ele vai estar. Você não vai encontrar com ele aqui. Se encontrar, talvez seja porque ele esteja apaixonado por alguém daqui. E não tem como falar de férias e não falar de Sagitário, né, gente? Porra! Porque Sagitário é o signo das férias. Eles estão de férias, assim, desde que nasce até a hora que morre. Sou praieiro! Santos! Okay. Sagitário vai gostar das férias, de aproveitar, vai gostar de viajar. Vai querer, assim, ó, o mundo, entendeu? Muita viagem, muita bebida, muita festa, muita curtição. E é guerra de areia. É guerra de areia, é guerra de água. E beija todo mundo. E o sagitariano vai voltar das férias bêbado. Porque, assim, o corpo vai estar com tanto álcool que se ele tomar um pouco de sol depois que ele voltar, você vai sentir o cheiro do álcool saindo. Você vai falar, meu Deus do céu, que catinga de cachaça. Não vai ter lembrado de passar protetor, então provavelmente vai estar torrado aqui das férias. E quando voltar pro trabalho, vai ter tanta história pra te contar das viagens que ele fez, das pessoas que ele conheceu, das bocas que ele beijou, que é bom que você tenha tempo. Aí ele vai querer sair pra beber com os amigos pra contar das bebedeiras que ele fez nas férias. Ele sai das férias algum dia, Sagitário? Jamais, jamais, nunca. Só quando morre. Agora, pra falar de Capricórnio nas férias, já que a gente vai falar desse signo, que é o signo que mais trabalha de todos, né? Como é que são as férias pra eles, né? Você pode ser um capricorniano bem trabalhado ou mal trabalhado. Se você for um capricorniano no começo da vida, um capricorniano mal trabalhado, você não vai gostar muito de férias, não. Porque vai ter essa sensação de que eu tô gastando dinheiro e o dinheiro não está voltando pra mim. Quem sabe que nas férias a gente gasta, né? É, e gasta muito mais, né? Então ele vai ficar pensando toda hora, ô amor, não dá pra aproveitar as férias não. Vai chegar, as férias estão 30 dias, quando chegar em 15, ele já vai ficar pensando que ele tá perdendo o tempo dele. Eu não preciso de férias de 30 dias, eu posso voltar antes. Agora, se for o capricorniano bem trabalhado, aquele que já passou dos 30 e pouco, que já trabalhou, que já ganhou um dinheiro, ele vai aproveitar as férias do começo ao fim, porque ele sabe que ele trabalhou pra pagar aquelas férias. Porque o quê? Mereci! Porém, o celular tá sempre ligado. Se alguém da empresa precisar, ele tá ali assim, entendeu? Tá curtindo as férias? Horrores! Mas aqui, ó, um olho no peixe, outro no gato. Desculpa, né, gente? Primeiro o dever, depois o lazer. Agora, pro aquariano, esse conceito de férias é um pouco estranho pra ele. Porque férias pra gente é o quê? Curtição, momento que você pausa, aí você vai descansar. Pro aquariano, entendeu? Ele tá sempre assim, pera, você tem que esperar mesmo um mês do ano pra poder descansar? Você não descansou durante o ano? Você trabalha só pra você poder tirar férias no final do ano, entendeu? Pra ele essas coisas não fazem muito sentido. Ele não vai gostar também de viajar pra praia. Sabe os lugares que todo mundo vai? Ai, ano novo, todo mundo tá na praia de Copacabana. Ele não vai estar lá também, porque ele não quer estar onde está todo mundo. Ai, lotado. Ai, pra quê? Um monte de gente me pegando. Às vezes passa assim, encosta, sabe? Vai estar sempre com o livro na mão. Por quê? Porque pra ele, isso não acaba. A desconstrução não tira férias. Tá de férias? Tá de férias. Tá descansando? Tá descansando. Não tá assim, relaxado. Já viu um aquariano relaxado? Não existe. Então pra ele, férias é um outro momento. De uma outra maneira. Mais uma vez, não entendi nada de como é aquariano em alguma situação. Não, não dá, gente, não dá. É muito difícil te entender, tá bom? E você sabe disso, né? Porque você é você. E eles adoram ser essa pessoa. Ah, então, né? Que lidem com isso, né, gente? Vocês que lutem. E a gente termina com peixes nas férias, que é tudo que um pisciano quer. Porque pro pisciano tudo tá bom. Pra ele, se vai ser praia, se vai ser campo, se vai ser montanha, se vai ser a casa da avó, ele vai estar sempre bom, porque ele tá de férias, ele tá tranquilo. E tá com os amigos, com a família. Ah, ele tá de boaça. Também pra ele vai ser um ótimo momento pra curtir qualquer coisa que os amigos queiram curtir. Viajar com pisciano é ótimo, você sabe. Eu já viajei com o Rafael. Quantas vezes, Rafael? Nossa, milhares. E é incrível que você vira pra pessoa e fala,
E se a gente fizesse tal coisa? Ela, bora, vamos lá fazer, já tá feliz. Não tem problema, você só vai ter que guiar um pouco essa pessoa, né? Porque vai ser perdido, talvez esqueça o celular em algum lugar, talvez se afogue na praia. Vai quebrar o copo. Vai quebrar o cox. Ele não quer ter as férias perfeitas, ele só quer se apaixonar por alguém nas férias. E vai se apaixonar por umas 15 pessoas. É bom contar pra ele que amor de verão não sobe a serra, né? Né? Porque infelizmente, né, o pisciano vai se apaixonar, mas isso não vai pra frente, você não vai levar isso pra 2020, mas as férias vão ser sempre boas e sempre cheias de paixões e coisas pra se contar, né, amigo? E é isso, olha só, eu adoro, até a luz muda aqui, ó, porque a gente vai acabar esse vídeo dessas férias deliciosas. E você, como é que são suas férias? Você gosta de férias, não gosta? Comenta aqui embaixo. Ah, mas o deboche de verão não acabou ainda não. Então o deboche do verão continua até o fim de janeiro. Você pode se inscrever nesse canal. Aqui embaixo tá o link do Astrolink também. Você pode entrar, pode fazer o seu mapa astral, descobrir como vai ser esse ano maravilhoso. Olha esse sol que se abriu para o seu ano de 2020. Não esquece de seguir @ Rafa Brunelli no Instagram, @ Vitor de Castro no Instagram, @ Deboche Astral no Instagram. E nos vemos na semana que vem com mais praia, com mais férias, com mais verão, com mais deboche do verão. Ai, vou tomar um solzinho agora. Ai, eu também, vou ficar aqui, ó. Ai, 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 cadê o sol? Adoro verão, adoro.